Chega uma para. Já? Se calhar é gaúcha. Acho que não. Filhotinho. Porco. Olha, olha. Oh, cacada de colocar a mão nela. Oh. Oh. Porco. Ai. Quando você vai? Olha que filha da porra. Não, que dá medo. Igual dessa escada. Olha lá. Agora do lado esquerdo, né, bombó do lado do coração, ali são duas ilhas, que as duas irmãs. Você diz não, eu agora me entendo e sai dançando com ele. Ela me diz, quando tá com samba, tá de bom, me deu de vez, mas quando tá...
Pensei que ninguém ia bater palma hoje, juro por Deus. Ainda bem que eu trouxe ele pra quebrar meu galho. Era verdade. Estamos passando agora pelo canal que separa o lado direito do Boreste. Toda essa área de Mata Atlântica que está acompanhando a gente desde o começo do passeio é uma APA, uma área de preservação ambiental, a reserva do Cairuçu. E aquelas casas que estão vendo lá chama-se Ponta Grossa. Um pouquinho mais avante existe a comunidade Caiçara da Ponta Grossa. Quando chegar lá eu mostro. Lado esquerdo, bombom do lado do coração, a Ilha do Mantimento. Esta ilha já teve uma importância muito grande desde a época do Brasil. Último dia hoje. Eu não tô comentando sozinho.